Bem-vindos a mais um episódio do podcast da ASP, o ASP Talks. Meu nome é Rogério Tucci. Hoje, como vocês podem ver, estamos num local diferente. Estamos aqui no nosso estúdio em Campos do Jordão, no 15o Encontro Anual da ASP. E agradecer aos nossos convidados que aceitaram o convite aqui é... a queima-roupa. A gente não tinha não tinha programado, mas já que, a, já que o painel de hoje foi tão legal, resolvemos então. Tenho aqui comigo Solano de Camargo, professor, é, sempre em eventos da casa. Muito obrigado por ter aceitado o nosso convite, Solano. Eu que agradeço. Também tenho comigo aqui, José Maurício Fittipaldi, advogado também especialista na área. Muito obrigado por ter aceito o nosso convite. Obrigado, Tuti. Prazer estar aqui ao lado do Solano hoje. Bom, o painel de vocês hoje foi sobre entretenimento e redes sociais. O que vocês podem falar sobre isso? Ah, foi ótimo, né, Solano? É, eu comecei falando. Falei um pouco sobre é, esse novo mundo em é, é, que tecnologia e entretenimento se misturam, traz desafios jurídicos. Falei um pouco sobre responsabilidade de plataformas e fui agraciado com uma aula do Dr. Solano é, é, que é, é, deu um verdadeiro show e falou sobre inteligência artificial, sobre sobre é, é, responsabilidade de é, é, provedores de internet, de aplicações, etc., né, Solano? É, exatamente então é, Tuti, de fato nós estamos no momento que é muito especial né afinal de contas a gente tem todo esse embrolho hoje da rede social ex nós temos a questão das eleições de São Paulo com o fenômeno Pablo Marçal a gente tem assim o mega julgamento do Supremo em novembro que vai justamente pautar se o país vai responsabilizar ou não as redes sociais pelo conteúdo então é um momento assim ímpar que eu acho que esse encontro da Aspa acabou brindando seus associados porque são discussões muito novas, discussões muito importantes e que eu acho que vão definir assim muitas pautas aí no futuro, inclusive, e principalmente para a advocacia. Solano, qual a tua expectativa para esse julgamento da STF no final do ano? Olha, é, vai ser uma, vai ser muita pressão, eu acho que dos dois grupos, porque a questão ela não é só jurídica, ela também começou com uma discussão política. A verdade é que a gente tem um fenômeno mundial que é sobre o uso das redes sociais é, por partidos políticos, principalmente de direita, que conseguiram ter assim uma, uma, é, uma um retorno muito maior do que, por exemplo, as outras agremiações. E isso com acusação, por exemplo, de manipulação, de microsegmentação, de fake news. Então é um debate que é ele é mundial hoje, né? O debate mundial. E aí a respe... como é que a gente resolve o problema da desinformação? A desinformação, a gente sabe que ela pode corroer os valores democráticos. Mas como é que eu lido com esse problema? Porque primeiro é o conceito, né? Qual é o conceito da fake news? Até onde vai assim uma, uma pessoa que acredita na terra plana e uma pessoa que quer derrubar o governo em 8 de janeiro? São situações é, em princípio muito diferentes. E uma vez que eu consiga, que não é fácil diferenciar uma coisa da outra, qual a melhor estratégia? Então tem uma estratégia Brasil que é puxar a tomada a rede social, como é o caso é, do Ex, talvez, né? a qualquer momento podemos, Sim. enquanto falamos, perder acesso é, ao Ex. É, existe uma possibilidade também de eu, é, obrigar a ter representantes no país para eu poder prendê-los, é uma outra possibilidade. E aí eu sigo a cartilha, por exemplo, de Mianmar, do Turcomenistão, da Coreia do Norte e de outras é, jurisdições que tiveram essa, é, digamos assim, estratégia. Ou eu posso seguir, talvez, o, o critério é, da do letramento digital, da informação aos cidadãos, de fazer com que eles entendam né, um pouquinho melhor é, que nem tudo que se fala nas, nas redes é, é verdade então eu acho que a grande questão ela, ela ultrapassa é o ponto de vista jurídico ultrapassa o ponto de vista político e nós temos uma verdadeira encruzilhada na sociedade como um todo não só brasileira mas mundial Solano tem, tem algum país que tem um modelo que acha que, que pode servir para o um norte para o Brasil é, isso é uma pergunta muito boa. Na verdade, assim, o grande conceito que nós temos que definir é até onde o Brasil vai sobre a liberdade de expressão e a questão da censura prévia. São discussões muito modernas. Então, a gente tem que... A grande maioria, se não todas, né, as grandes redes sociais que os brasileiros é, utilizam são sediadas nos Estados Unidos, tirando o Telegram. Mas o que, que acontece? Essas redes seguem as leis americanas em princípio, é, e ali tem a primeira emenda à Constituição que dá um grau de liberdade muito grande, inclusive Inclusive para é, difamação, por exemplo, é aceitável. E aqui no Brasil nós temos uma, uma maneira mais restritiva de proteger né, as pessoas, inclusive públicas, de certos ataques, fazendo com que a gente tenha esse conflito é, de jurisdições. Na Europa existe uma tendência também de se proteger mais né, das, dessas, dessa, dessa é, liberdade de expressão desenfreada, mas ela não é. Tanto quanto a brasileira. E no final da escala, a gente tem países que é, criminalizam a, a, a expressão. Então, a gente ainda não decidiu onde é que o Brasil está. O ponto que eu coloco sempre é o seguinte: a Constituição ela é clara ao proibir a censura prévia. É um dos princípios basilares da Constituição. Quando eu digo que aquele blogueiro, aquele twitteiro, ele não pode mais falar, eu vou cancelar a conta dele, eu vou descapitalizar, eu vou tirar o, o, a monetização, é uma censura. Praticamente assim, eu tiro a voz do sujeito. Essa é medida que no Brasil está corriqueira. Um juiz do GEC manda hoje em dia cancelar uma conta em qualquer rede social sob o argumento de que as informações que estão ali podem causar uma série de problemas. É, será que isso é legítimo? Está de acordo com os parâmetros internacionais? Não está. Me parece que. Não é isso que diz a Constituição. Né? E quando a gente tem assim a Suprema Corte validando esse tipo é, de postura, né? é, sem o devido processo legal, inquéritos intermináveis, inquéritos não liderados pelo é, Ministério Público, em que a gente tem ali uma mistura às vezes de vítima com acusador e com julgador, a gente se coloca num lado da história que não é das democracias mais consolidadas. Então eu acho que essa discussão ela não tem passado pelo Parlamento e muito menos pela sociedade. Na minha opinião nós estamos vivendo uma encruzilhada. E, e eu vou adicionar um dado, Solano, É uma pesquisa recente da OCDE que mostra que o Brasil é um dos países do mundo mais vulneráveis à desinformação por ausência de letramento dos cidadãos. Então, também esse problema no Brasil acaba adquirindo um contorno é, mais grave pela incapacidade dos cidadãos de identificar, né? É, acho que é legal... É, trazer o, o que Solana está fa tá falando para um contexto, né? É, a, a ausência de responsabilidade das plataformas, ela foi criada originalmente nos Estados Unidos, inclusive nem foi criada propriamente para plataformas, foi criada para provedores de internet, né? É, e posteriormente estendido para as plataformas como uma maneira de permitir que esse ecossistema se desenvolvesse, por se entender a importância do desenvolvimento tecnológico, da inovação, de toda a economia que existe hoje em torno dessas plataformas. É, e, obviamente, que hoje no mundo inteiro, esse sistema, que é o sistema de Safe Harbor de Porto Seguro, ele está em xeque em função do fato de que, às vezes, é, a utilização dessas plataformas gera prejuízos maiores, seja a democracia ou a sociedade, etc., mas como o Solano falou, é, é preciso encontrar um ponto ideal que não seja é, desplugado a tomada, é, que é um dos pontos, inclusive, que, que vão ser objeto do debate no Supremo em relação a, esse, a esses julgamentos, que é o interesse dos usuários. Né? A gente não pode esquecer essa perspectiva. Hoje, é, essas plataformas, seja o X, Instagram, é, YouTube, eles são uma plataforma para o desenvolvimento de negócios, de, de uma economia própria. Empresas e pessoas que usam esses canais para vender, para se divulgar. Então, não é simplesmente é, desplugar um serviço como outro qualquer. Isso, eu acredito que vai ser um ponto muito importante no julgamento. O caráter essencial ou não desses serviços. E vocês dois falaram de letramento. Como, qual seria um exemplo? Como é que funciona essa história de letramento? É, uma, uma das questões que nós temos acompanhado no cenário internacional sobre o funcionamento organizado de fake news é que ela vem como se fosse uma guerra híbrida. Então, assim, existe uma motivação política orquestrada, muito bem organizada, e que ela começa como primeiro ato desacreditando a imprensa tradicional. Isso a gente viu aqui no Brasil. Então, aquela história assim: a Folha não presta, o Estadão não presta, a Veja não presta. Na verdade, nenhuma imprensa é boa. A Rede Globo, o lixo, não vem aquela história. Então, a primeira coisa que eu faço é um movimento é, organizado, com botes, com impulsionamento, muitas vezes com dinheiro de fora, que tentam fragilizar os é, responsáveis pelo letramento primário da população, que é a imprensa livre. Esse é o primeiro lugar. Segundo, a valorização de meios é, duvidosos de, de conhecimento, como os grupos de WhatsApp, os grupos de Telegram, que são alimentados por é, pessoas ou, muitas vezes, organizações que fazem a microsegmentação para atender qual é o tipo de informação que manipula, que faz a pessoa alterar o voto, acreditar, por exemplo, em coisas como a vacina não faz bem ou, ou, ou que a terra é plana e essas coisas do gênero. Para, num terceiro momento, ter justamente a ocupação do Estado. Né, através de normas que permitam a perpetuação no poder. Isso tem acontecido assim, em diversos lugares, não foi só aqui no Brasil, e, inclusive, talvez possa ter sido responsável pela eleição do Trump nos Estados Unidos ou pelo Brexit do Reino Unido da União Europeia. Pode ter acontecido. Então existe realmente um perigo e um problema. Só que aí o que acontece é que a gente precisa dosar as soluções de acordo exatamente com o problema, seguindo o estado democrático de direito, o devido ao processo legal. Isso, o fato de existir uma grande preocupação, um grande problema, não nos exime, por exemplo, de proteger o cidadão, os direitos humanos e o devido processo legal. Temos que tomar cuidado para que o remédio não seja pior que a doença. É, tem uma discussão até filosófica, né, solano? Como o Estado de Direito responde a um ataque dentro do Estado de Direito, né? Do contrário, é, é um, um dado adicional que eu acredito que vai passar aí também pela análise do Supremo é a questão do impulsionamento, né? É, de alguma maneira eu entendo que é, qualquer que seja a decisão que venha a ser tomada e lá no Supremo tem grupos defendendo um lado e outro, mas eu acredito que é, é, vai, vai, vai se entender de alguma maneira que quando há impulsionamento e a plataforma de fato lucra com a disseminação de mensagem, Funcionamento vai haver um quando, você paga, maior. quando você paga Quando é. você paga para o post Exatamente. alcançar várias pessoas, né? o patrocinado que a gente Exatamente. vê, né? Entendi. É, essa é uma discussão importante porque a maioria dessas ferramentas trabalha com é, venda dos espaços e impulsionamento dessas mensagens de forma quase automatizada e não é possível fazer um escrutínio prévio, inclusive nem sei se seria possível, né, Solano? Como você bem disse, será que cabe à plataforma dizer isso é um ataque à democracia? Mas isso é só desinformação, isso é só a opinião da pessoa. Sim. Mas ao mesmo tempo também todo mundo reconhece que quando há uma atividade comercial envolvida deve de alguma maneira existir algum nível de responsabilidade maior. Então, como Balançar todos esses interesses vai ser uma das questões mais difíceis aí nesse julgamento. Entendi, entendi. Outra coisa, recentemente a gente, teve, a gente teve aí uma discussão sobre a justiça eleitoral e a justiça comum. Essa história do da censura prévia, de tirar a rede social do ar, funciona, o problema tá, é igual na justiça eleitoral e na comum. É, o tratamento é diferente, uma está melhor do que a outra, as, as duas estão. É, agora estamos chegando em época de eleição, né? Como vocês veem? Vocês veem alguma diferença no tratamento entre as duas justiças? Eu, eu vejo, porque assim a justiça eleitoral, na verdade, já responsabilizou as plataformas pelas eh, 13 resoluções que entraram em vigor no ano passado no que diz respeito à moderação de conteúdo a, e à verificação do impulsionamento negativo, que é o que o Vitor comentou, a ponto de fazer, por exemplo, o Google não aceitar participar né, da, da, dos impulsionamentos eleitorais, o que é ruim para a democracia, na verdade, o que é ruim para a democracia. Então, o que me parece... O Google, é que... o Google não participa de impulsionamento não, eleitoral? Não, porque foram criadas tantas regras e tantos, tantos porém que eles acharam assim que do ponto de vista financeiro não valia a pena então nós perdemos um canal importantíssimo, principalmente para as pessoas das regiões mais carentes, que não têm, os eleitores não têm como saber melhor, né, sobre os candidatos, que não sejam pelas redes sociais. Isso é um grande problema. Então você não poder conhecer seu, eleito, seu seu candidato é um problema que aflige a democracia talvez tanto quanto uma fake news. E aí assim, o YouTube é um canal muito importante, assim, é, como outras é, ferramentas, outras redes sociais. E aí a gente tem uma baixa importante nessas eleições 2024. Nós estamos no YouTube nesse momento. Inclusive. Nós estamos no YouTube, inclusive, então você vê. É, agora, a grande questão é, é uma é uma é uma situação em que a gente coloca, expõe né, o candidato a poder fazer a sua propaganda impulsionada para chegar a sua mensagem aos eleitores. Um país que carece, por exemplo, é, de isonomia, carece de candidatas mulheres, de candidatos negros. Você tira uma ferramenta dessa importante. O prejudicado é, é, é sempre a democracia, favorecendo os grupos já dominantes. Então, isso de por si é complicado. E aí, um outro ponto da justiça eleitoral, além de é, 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 hiperingessar né, a mecânica de controle, eles se colocaram como sensores da verdade, que eu não entendo que não é da competência constitucional da justiça eleitoral. Ó, isso é fake news, isso não é fake news. Isso é propaganda eleitoral antecipada, isso é uma mera opinião a respeito de determinado assunto. Então, nós temos situações tão subjetivas que são etiquetadas a todo momento pela justiça eleitoral, que no fundo enfraquece o debate, toda vez que o debate eleitoral é enfraquecido, né, quem perde é o eleitor. E essa questão da publicidade, além de tudo, tem um, um adicional que tudo bem, é, realmente o Google decidiu não participar como um veículo, então ele não recebe recursos de nenhuma campanha para nenhum tipo de impulsionamento, mas a gente estava até falando no, no evento hoje, na, na discussão... Como esses limites também do que é publicidade e do que não é tão, tão borrados no mundo digital, né? Então é, é, eu posso não pagar um impulsionamento, mas posso fazer um, um debate que vai surgir aí importante, no caso da campanha do candidato Pablo Marçal, que é, supostamente, eu não sei exatamente os, da, os, os detalhes, mas é, pagaria a terceiros. Que impulsionassem o seu conteúdo. Então, ele anunciou, teria anunciado nas redes, que seguidores que repostassem o seu conteúdo receberiam. Então, aí também tem um outro ponto a ser discutido: se isso se encaixaria no conceito. É, é, e uma das decisões que foi de derrubada da, das contas dele foi dada justamente pela Justiça Eleitoral, com base no fato de que seria é, um investimento de campanha não contabilizado. É, e aí, vai ter toda uma discussão, e inclusive essa é uma acusação que pode levar à cassação de, de candidatura. Eu não sou especialista em direito eleitoral, mas sei que é um tema é, despesas não contabilizadas de campanha. Então, o que é publicidade nesse meio e o que não é? Tem rede social que é mais obediente à justiça, tem rede social que é mais resistente, é, faz sentido isso? O X, o Telegram, o YouTube. O... O Instagram, o YouTube reagem todos iguais? É, é que, o que acontece assim, como, como formação, a maioria dessas redes sociais originadas nos Estados Unidos, eles seguem aquela linha da jurisprudência americana do, é, do direito editorial. Então, comparados com o um jornal, Então, por exemplo, aqui no seu podcast, o Tut decide os assuntos que vão ser seguidos. É a linha editorial do podcast. Isso é assim, você tem regras. Então, você permite, por exemplo, que o participante possa é, se manifestar sobre determinado assunto, de roupa, normal. É a mesma coisa nos jornais analógicos. E as redes sociais têm aquelas os termos gerais de uso, as políticas de uso, e que é normal, por exemplo, isso sempre foi a questão de vedação à pedofilia, a questão de é, violação de direitos humanos, a misoginia e outras situações. Aí o que aconteceu é que algumas situações passaram a ser zona cinzenta e que eles cada vez mais é, mereceram interpretações. Então, existem interpretações que, do ponto de vista é, jurídico, podem ser considerados assim, como uma resistência injustificada, como pode ser uma defesa mais apaixonada à liberdade de expressão. Então, nós temos, por exemplo, a plataforma X. Quando o Elon Musk adquiriu a maioria das ações se tornou proprietário, é, ele veio a público e fez lá um exposure, dizendo que a política era muito restritiva a candidatos de direita do, ponto, do mundial. Essa foi a posição dele e que ele... O, o Twitter, né? Twitter é. É, o, o ex-Twitter. Né? É. E aí, ele permitiu que uma série de contas canceladas voltassem, de, dentre as quais a do presidente Trump, né, e, e, e muitas outras, inclusive o Alan dos Santos aqui no Brasil, foi permitido por ele. Na visão dele é, é uma interpretação que eu até acho que, que é que, é, que é de se considerar que você cancelar uma conta, se é uma censura prévia. É difícil você negar isso. É uma, é uma questão. É, e, e por outro lado existem outras contas é, que elas não consideram, outras plataformas que não consideram você tirar da tomada, né? Uma, uma, uma conta então eu acho que a interpretação ela é justamente parte desse pressuposto do limite da liberdade de expressão que é uma questão muito tênue e que varia de jurisdição para jurisdição então é, hoje em dia uma, crine, uma uma crítica mais exacerbada ao supremo ela pode merecer uma, uma série de, de, de aqui no Brasil de penalidades. Então, essa, essa é uma situação que nos coloca, como eu falei para você, ou mais perto de países que dão maior liberdade de expressão, países escandinavos, países como os Estados Unidos ou como Austrália, ou que nos joga para um lado, que são onde o judiciário ou o executivo se miscui na qualidade da informação. Eles coloca mais do lado de Myanmar, mais do lado da Coreia do Norte, do Turcomenistão. E aí, nessa régua, nós temos que ver onde é que a gente vai caminhar. Era esse o debate né, no projeto das fake news. Eu, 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 acho que, inclusive... É esse o equilíbrio que a gente tem que tentar encontrar. É, o, o, o debate na, na, no projeto de lei das fake news, qual era? era exatamente em que circunstâncias é, que as plataformas passariam a ser responsáveis em caso de desinformação. É, e o conceito de desinformação é completamente difícil de ser apurado no caso. E o que muitas dessas plataformas alegavam é: é não é tão simples. Dizer assim, olha, em caso de desinformação, você vai ser responsável. Porque a resposta das plataformas vai ser cercear e restringir o discurso de maneira a nunca ser responsável. Nenhuma plataforma quer estar em desconformidade com a lei. Claro. né? Então, é, é, para as plataformas, é relativamente mais simples. Olha, se então eu não posso. Eu sou responsável em caso de qualquer desinformação, eu simplesmente restringo o discurso. A qualquer risco de que, um, de que algo possa configurar uma, uma desinformação, eu vou bloquear. A quem isso interessa? N não a sociedade. né? É, é, é importante que haja um equilíbrio. Acredito que também todos concordem que não, não interessa à sociedade um território absolutamente sem regras ou que não exista nenhum tipo de parâmetro. Então, a, a discussão é essa. Aqui, Tuti, só se eu puder fazer uma observação em cima do que o Fidipaldi comentou. Porque essa é uma discussão antiga, na verdade. Ela Sim. vem assim: na Idade Média, você já tinha o que a Igreja Católica considerava como livros eh, que eram nefastos para a sociedade da época, que é o Index Librorum Prohibitorum. Você não pode ler aquele livro, senão você vai ficar maluco. Era aquilo. Né? Isso ao longo do tempo, nos anos 70, eh, quantos livros o eh, Chico Buarque, por exemplo, teve censurado? Então, a grande questão é nunca. Na história da humanidade, que a censura gerou bons efeitos. Ao contrário, o iluminismo mostrou isso: o letramento e o conhecimento, ele vence, sempre venceu as trevas, o desconhecimento, a ignorância. Né? Então, o que me parece é que a gente não aprendeu com o passado e que hoje, que eu acho muito negativo, isso precisa ser falado: no Brasil se criminaliza a piada. O Brasil ele criminaliza piada, ele tem condenação. Então, assim, nós nos tornamos um país em que parece que a censura é muito mais fácil do que o exercício da liberdade de expressão. E isso pode dizer muito sobre a sociedade. Então, claro que nós sabemos que existem movimentos organizados de fake news que visam desestabilizar os, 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 as, as, as colunas democráticas. Sabemos isso, é um movimento internacional já é, com algumas que tem fórmulas que, tem que, que têm que ser coibidos. Só que o grande ponto é que a vítima de uma censura exacerbada por grandes censores. Né, sejam eles do judiciário ou do executivo é a sociedade como um todo são os direitos humanos e é aí que nós temos que nos posicionar né? nós vamos, estamos chegando no, no ponto de volta assim, para mim é tão ridículo eu censurar um disco do Chico Buarque quanto uma piada então, essa é uma situação que não é difícil de ver no dia a dia. Só colocar no Google assim, eliminar piada, indenização, que nós vamos ver uma série de situações. Então, no discurso político, isso significa que grupos melhor estabelecidos, com uma estratégia mais definida, consigam um alcance e consiga derrubar, por exemplo, candidaturas sérias que são focadas é, no, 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 em liberdade de expressão ou no conhecimento tido como o clássico, né? Humanista. Ah, alguém ainda tenta usar aquela estratégia de. Man manter a rede social num estado que não, que não sofra consequências processuais e não cumprir decisão judicial nenhuma? então é, existem muitas possibilidades, né? O que a gente tem assim, é, o, o pro brasileiro comum, assim a gente conhece meia dúzia de redes sociais, mas a verdade é que o impera o princípio da bexiga, que a gente fala quando você censura demais e aperta embaixo, os usuários vão procurar outras redes. Isso aconteceu nos casos em que a justiça suspendeu durante alguns dias ou algumas horas o WhatsApp. Então, assim, o gráfico de migração de usuários por Telegram, que veja, Telegram é uma rede social que se orgulhava e divulgava não ter termos de Gerais de uso. Ou seja, não existe política de restrição. Todo mundo poderia usar do jeito que, que. Tanto que o fundador acabou preso na França por conta dessas circunstâncias. Mas seja como for, é toda vez. A, a internet foi concebida como um espaço anônimo, de liberdade é, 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 total e principalmente sem reconhecimento de direito autoral. São os três fundamentos que deram origem à internet. Toda vez que você tentou controlar alguma coisa dessas, o pessoal acabou indo pela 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 tangente. Como é o caso de VPN na China. A China não está ligada na internet como os no, como nós. Elas têm o Great Firewall, que é uma internet dela. Como a Rússia também tem uma internet deles, Great the Great Firewall, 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 que é uma internet da China. Que lá eles permitem, eles decidem o que o usuário pode acessar ou não. O jovem usa VPN sob assim, o risco de ser preso. Por quê? Porque faz parte da etiqueta e acesso a outros sites. Então, a censura, no fim da linha, não é que ela é difícil, ela, é, ela acaba sendo impraticável. Agora, igual a gente tinha no debate antigo sobre liberdade de, de expressão na imprensa é, e, e, e não é um debate novo, claro... Que em algum momento alguns limites têm que ser estabelecidos. Né? Ninguém discute, por exemplo, que postagens que possam é, incitar a prática de crimes. Imagine é, terroristas se articulando por meio de uma rede social para praticar um atentado, ou situações de segurança nacional. É, ninguém discute, até mesmo nos Estados Unidos, e o próprio DSA europeu estabelece a obrigação da plataforma não só em agir, mas em reportar para as autoridades. É, a dúvida aqui no Brasil é um pouco quais vão ser esses limites. É, o projeto de lei que tentou endereçar essas questões e até fez um exercício interessante de definir alguns crimes e dizer que em caso de racismo, em caso de violência e em caso de ataques ao Estado Democrático de Direito, é, mas o projeto não foi adiante por falta de consenso. Eu acredito que, mais uma vez, o Supremo vai... É, tentar suprir é, esse vácuo legislativo e, de alguma maneira, decidir essa questão que precisa. Né? É, até as plataformas precisam de parâmetros e, e todo mundo precisa de parâmetros. Falando exatamente sobre parâmetros, parâmetros, vocês acham aqui tem algum fundo de verdade, ou se é verdade a história que a, a internet reacendeu o discurso de ódio? Por exemplo, aquela linha que. Grupos neonazistas estavam. células neonazistas estavam praticamente dormentes. Até que, em um dado momento, quando a comunicação começa a se tornar muito mais fácil, eles voltam com tudo, porque hoje qualquer maluquice que eu colocar na rede social vai ter alguém lá do outro lado para falar. Eu concordo. É, na, assim, minha minha visão é que na verdade a comunicação se, se, se tornou exponencial como um uhum. todo. Então a história do Orkut é, provou aquela história que todo mundo está ligado ao outro por até oito níveis. Então assim, é. É, então assim o que aconteceu se assim, o Orkut foi um marco em que você reencontrou amigos de infância, parentes há muito, né, é, é, desaparecidos, perdidos, assim e tal, e ao mesmo tempo também deu voz para os grupos mais extremistas. Então assim é toda a nova é, disrupção tecnológica ela potencializa coisas boas e traz também alguns efeitos colaterais. Eu acho assim: o fato é, de existir movimentos de extrema esquerda, como de extrema direita, movimentos extremos de um modo geral, ele é da nossa sociedade. Né, o que aconteceu foi que a internet permitiu a comunicação mais facilitada e eventualmente algumas é, situações limite, mas na prática se a gente vê o que a humanidade melhorou depois da digitalização, ela é infinitamente melhor do que era antes. agora de fato assim os movimentos terroristas que eram separados passaram a se agregar, o crime transnacional passou a ter operações muito mais dinâmicas e mais facilitadas, inclusive com criptoativos. Né? então assim toda essa situação não pode fazer com que a gente ache que até tecnologia, a digitalização da humanidade trouxe é, um, um, uma situação é, só pior, né? Ela, ela ela potencializou a comunicação como um todo, né? Ela, era... E aí o que cabe a gente pensar é se as velhas formas de resolver, que é com a censura, com o índices, né? Índices liberaram ainda continua valendo desde a Idade Média. Me parece que, por exemplo, no caso de fake news, é, o maior é, é, justamente por que, que esses movimentos tendem a descredibilizar a imprensa tradicional? Porque é ali que nasce o debate verdadeiro e a, e a fonte confiável. Então eu acho que assim a salvação ela está onde sempre esteve no jornalismo livre, né? Então assim os bons profissionais mostrando a informação é certa da é errada e são esses movimentos orgânicos da sociedade que criam, por exemplo, como tem né, a, a agência Lupa que testa a desinformação como tantas outras, é como por exemplo é, é, as publicações de universidades, de, de, de associações como da Asp trazendo, né? Eu não digo nós, né? Futebol, as pessoas que possam falar, às vezes melhor que nós. Mas assim, no fundo, no fundo, assim, me parece que isso deva funcionar mais contra grupos extremados, grupos de desinformação, do que você fazer a censura. É porque isso não funcionou ao longo dos séculos. Não sei por que, que funcionaria agora. Não tem dados né, concretos. Eu não, eu, eu não tenho nem opinião sobre essa pergunta, porque não existem dados concretos que suportem isso. Ah, a humanidade ficou mais extrema Sim. após. Não sei. Olha, olha a história da humanidade, né? Verdade. <laughs> é, não sei. Pode ser que a comunicação tenha gerado uma percepção disso. É, esse é um debate que acho que até foge ao jurídico, né? Ele claro, é um debate claro. social, bem, filosófico. Mais, bem mais profundo. É, é, de, de toda forma, é, eu acho que é, a gente também já chegou num ponto de não retorno em relação a esse debate, porque... Né? Não tem, não tem alternativa. O que seria agora? Então ah. não vamos. Parece aquela história ah. do não é, é, temos que voltar aí, quando não havia eletricidade, né? Vamos voltar ao período pré-elétrico, porque. Então é, é, tem que se achar uma solução claro. que incorpore aí o, o que já temos, né? Não, eu acho, se puder fazer uma nota final, assim, eu é. acho que a gente precisa é, sempre separar as coisas boas das coisas ruins, e no projetado o mundo de 2024, com todos os seus desafios e as suas preocupações, é um mundo melhor do que foi em 2014, ou 2004 e 1994, estamos evoluindo, estamos evoluindo e eu acho assim, é, as, as mídias digitais, elas têm trazido é, uma série de inquietações, mas nós temos que perceber assim, o quanto dinamizou a economia, o quanto permitiu, por por exemplo, o avanço na educação, o compartilhamento de informações numa escala nunca vista na história da humanidade, é só a gente ver a quantidade, o Brasil é um dos países que mais tem influencers, é, acho que no mundo, né por, por metro quadrado de pessoas, que às é. vezes é porque a gente pega, por exemplo, eu estava comentando isso na minha exposição hoje, se você pega 30 anos, todo mundo assistia praticamente a mesma coisa com os mesmos influencers da TV. Então, eram as mesmas pessoas. Hoje, você tem influencer com 8, 10 milhões de seguidores que eu e você a gente não conhece, a gente nunca ouviu falar. Mas são pessoas que falam para um público de 8 milhões de brasileiros. E isso. Para o bem ou para o mal, nós temos que compreender essa situação, porque ele pode evidentemente falar coisas boas e coisas ruins. Então, de uma certa forma, assim, populações isoladas que não tinham acesso aos mesmos entretenimentos que o pessoal dos grandes centros têm hoje na palma da mão a possibilidade de ter acesso à cultura, à educação, à informação, mas também pode ter acesso à desinformação, à fake news, a discurso de ódio. Então, é uma situação assim, ela melhorou, mas ela requer cuidados. O problema é calibrar esses cuidados. Acho que esse, é esse é o momento. Nós estamos passando por algumas experiências que talvez possam ser consideradas como violadoras devido ao processo legal e, portanto, mereçam um debate. É, esse é basicamente. Mas, no fundo, no fundo, sem dúvida nenhuma, a sociedade brasileira está é, melhor assim, assim, estabelecida com essas inovações do que estava há pelo menos pouquíssimo tempo atrás. Como vários temas que têm acontecido no Brasil recentemente, a, a ausência de ação legislativa está fazendo com que o Judiciário é, é, assuma é, é, um papel de preencher determinados vácuos e é, a gente precisa ter a consciência de que isso é, é, é como você ir colocando band-aids, né? você não está curando, você não está de fato endereçando os problemas, você está tentando criar soluções é, que permitam a vida continuar, mas a sociedade brasileira precisa em algum momento se deparar com esses assuntos e tomar algumas decisões, até porque não é nem justo com o Poder Judiciário que que ele tenha essa responsabilidade. Resolva todos os problemas, né? sim. É. sim. Meus caros, mais uma vez, muito obrigado. Até uma próxima que eu espero que seja em breve. É isso aí, pessoal. Ficamos por aqui. Até, no, até um próximo episódio. Tchau, tchau.